Razão Partido Associação Social Democrata Timorense ka ASDT apoio Partido CNRTN tambatui ASDT nyahare kairala sanana Gusmão Deit makbele hadiah hika situasaun iharai laran. Vice-Secretário-Geral Partido ASDT Hermenegildo Paiseco de Araújo Hatete estrutura Partido ASDT se organiza militante no simpatizante Hamutu Krihun Ruanulu Resin Lima iha território nacional hodi vota ba Partido CNRT. Conselho Nacional alerta para o público na estrutura Partido ASDT, hoje município, Tosuco, no aldeia Cata, também justiça nebe macla justo, no Itahoto Sente, tal aí datan Partido ASDT, la compete e eleição parlamentar, tinan, rihun ruar ruanur sentor. Conselho Nacional fiar Cata, situação ne se muda, e hakara kalakohi, nia tempo si tau mai ho di hatui rai no loron ni hakara. Liu hosi conferenze da imprensa i dane, povo, militantes, no estrutura lidera hosi presidente partido SDT, signor Francisco da Silva, ho ni estrutura toma, exclui secretario geral, signor Norberto Pinto, hakara declara va publico, kata, ida, para militantes Partido ASDT e a Timor Larantoma, Conselho Nacional, convida e mihoto e a Loron Rua Luresinida, Fulan Maio, Tinan Rihun Rua, Rua Nusentolo, Itahoto, Hakat Bahia, Centro, Votação. Rua, declaração do assino acordo Nebe, secretário-geral Partido ASDT, senhor Norberto Pinto, no secretário-geral Partido Fretilin, Senhor Maria Alcatiri, Halau ISSF, Sexta, Loron Lima, Fulan Maio, no Terça, Loron Sia, Fulan Maio, Tinan Rihun Rua Ruanistolo IAT3, juridicamente considera ilegal. Tambalaia conhecimento hoje com Conselho Nacional, no Conselho Executivo Partido ST, Tuir Estatuto Niharuca. Territori Timur Larantau ma kartau ne vita halim ber konsege ia 20 tal mil mai be se dau akomoda sirsil au suba mede ita bo sir bele hare la bele hare ne ta kontaze ne botu mai bim kadu hare kwando hira makla vota dala ruma 200 mil tal kwando kada ilisa signifika partido ne SDT ne masi mete na fata. A estrutura Partido ASDT, Rússia em nível nacional, Tobás e Mos, declara se ele atuir decisão secretário-geral Partido ASDT Nian, também decisão na Benio Fote, Hanessa individual. Partido ASDT, Los Companhia, não é secretário-geral ou pessoa que é indivíduo, sem reta na autorização do Conselho Nacional, pode halar negociação política. Também é. Conselho Nacional considera negociação política né falso. Conselho Nacional Partido ASDT considera Partido ASDT né povo nia não nação nia. Não é decisão. Tem que lhe russe encontro. Membro Conselho Nacional, não membro Conselho Executivo Partido ASDT, tuir estatuto nia haruka. Conselho Nacional Partido ASDT declara para público kata. A SDT la participa em eleição parlamentar. Tamba matene boa tira, mas calo lei sana kodi taka dalam ba partido SDT. Atu la bele participa em eleição. Mesmo que hanesane, tamba partido SDT, hanesan lei ukun rasikan, ne huno abut lolos, nune. Ihe direito absoluta, atu apela ba povo tomak. Hoje reúlo to raikun, hoje tasi peto to tasi mane, atu voto ba comandante em Sividas Valentil, mombot Kairalas Sanana Guzmão, nomor 12, iha 21 de maio, maine. Partido Associação Social Democrata Timorense, nuder partido fundador no iniciador ba Timor-Leste na independência iha tinen reunida atu sia hitunulu resinghat, Hafoin transforma ba Fretilin lihusi proklamador RDTLI Saudoso Francisco Xavier do Amaral. Equipa cobertura GMN.